Nesta sexta-feira, começaram em Jaciara as atividades do 8º Circuito AproSoja. Um dia antes, no lançamento do evento em Cuiabá, produtores, autoridades e especialistas discutiram os possíveis cenários das próximas safras de soja e de milho. O alerta foi dado. Os insumos para a próxima safra de soja vão ficar até 15% mais caros. O fertilizante observa aí que com variações maiores que 3% e a própria semente agora virou uma preocupação. Já há uma restrição de oferta no mercado de semente para a próxima safra, o que tem complicado bastante o planejamento da 13-14. A gente observa aí que sementes de 40 dólares pode ir até para 60, 65 dólares, né, a tonelada. Ficou claro que para o produtor rural é hora de planejar a compra dos produtos e organizar as contas do negócio para que a renda da atividade agrícola continue satisfatória. O produtor precisa desses conhecimentos, tecnologia, e isso aí o Mato Grosso está hoje na posição que está em função disso aí, em função das informações. É preciso ponderar a equação produtiva em função do seu resultado, calculando sempre preços, não os atuais, mas a possibilidade de preços até entre 10 a 20% inferiores aos atualmente praticados. Para auxiliar os agricultores nas decisões, a Associação de Produtores de Soja e Milho e o Serviço Nacional de Aprendizagem Rural iniciam visitas a 22 polos produtivos em todas as regiões do estado. Esse ano, os produtores escolheram o tema para debater a soja internacional, fazer comparativos com os outros produtores com relações a assuntos diversos, como royalties, quanto um produtor argentino paga de royalties, quanto custa o frete de um produtor norte-americano, a demanda chinesa. Tudo isso será debatido para o produtor nacional, para o produtor brasileiro poder se posicionar e também cobrar da entidade ações que tragam a eles competitividade. Também é hora de observar outros mercados, daqueles que produzem e aqueles que compram grãos. Assim como o Brasil, outros países estão em expansão. Há uma recuperação da produção sul-americana, uma produção recorde na América do Sul. Brasil e Argentina juntos vão colher uma safra muito grande. E a tendência de uma recuperação da safra americana no segundo semestre, né? Então isso traz uma preocupação sobre a formação de preço. Combinado a um frete muito ruim que a gente tem e não vai melhorar para o ano que vem, né? Ele vai seguir em patamares muito elevados, as margens vão cair. Representantes de países produtores de grãos, como Estados Unidos e Argentina, participam dos debates durante o circuito de palestras da AproSoja. Lin Tan, executivo de uma empresa chinesa que compra soja brasileira, falou que a China não deve reduzir o volume de compras este ano. A queda pode ocorrer nos primeiros meses, por causa do atraso no embarque dos grãos. Mas o aumento na produção de carnes na China vai exigir um maior consumo de soja e milho. Expecting soybean imports keep going up. Então, ele explicou que o PIB da China ele vai crescer um pouco menos, né, do que ele costuma crescer, talvez uns 7%, em vez dos usuais 10%. E que o governo está tentando melhorar o poder aquisitivo das pessoas com algumas políticas públicas, né? Por exemplo, ele citou uma trazendo produtores para as cidades, do campo para as cidades. Os salários são melhores, esse pessoal vai ter um poder aquisitivo maior, com uma melhor distribuição de renda, e isso significa um maior consumo de carnes, né? Ele acredita que o país que vai fornecer o grão de soja para eles industrializarem lá na China vai ser o Brasil, que é o que tem onde crescer e está indo por esse caminho. Também em Mato Grosso, o representante de uma associação de produtores na Argentina, Sebastião Gavalda, analisa o cenário brasileiro e destaca algumas diferenças, principalmente de transporte. Na Argentina, quase todas as soja estão muito cerca dos portos, como coisa boa, se querer. Y como cosa mala que tiene la Argentina, a diferencia de Brasil y de otros países, es que tiene impuestos a la exportación, que se llaman retenciones. A precariedade na logística continua sendo uma desvantagem para o produto de Mato Grosso. O principal problema
é a questão das licenças ambientais. Quer dizer, para você ter ideia, tem algumas rodovias aqui no Mato Grosso que ela custou, por exemplo, 8 milhões de reais. Custaram 8 milhões de reais para fazer, por exemplo, 40 quilômetros. Só para você ter ideia, se gastou 9 milhões com licença. Para você ter ideia, nesta safra, nós em Mato Grosso devemos perder 2 bilhões de dólares. É muita coisa, 4 bilhões de reais. O Brasil está perdendo 8 bilhões de reais. Eu conheci essa semana o projeto do governo da integração de rodovias, ferrovias e hidrovias. É um projeto muito bacana e vai colocar o Brasil realmente no século XXI, e o Mato Grosso também. Precisamos resolver a questão da logística, precisamos tratar da legislação trabalhista, um novo marco para a legislação trabalhista. A questão indígena, precisamos sim ter coragem de debater este tema. Eu defendo um novo debate a respeito disso. Um incentivo do governo federal, previsto para atender os problemas de armazenagem de grãos, foi anunciado pelo secretário de Políticas Agrícolas do Ministério da Agricultura, Neri Geller. É uma linha de fomento para a construção de silos. Temos estudos técnicos feitos, é para fechar o FCO e também o PSI. São taxas de juros que podem chegar de 4 até 3,5 ao ano, com prazo de 2 a talvez até 4 anos, conforme o projeto, e com prazo aí de 12 a 15 anos para pagar. Nós estamos terminando de fechar isso. A qualificação de mão de obra e capacitação de quem negocia no campo também são assuntos levados ao debate. O Senar vai apresentar oportunidades de melhorias nas propriedades. Nesse circuito, nós vamos estar levando as informações do novo portfólio da soja, vamos estar levando a solução para a falta de mão de obra de operadores de máquinas agrícolas do Estado e os treinamentos que a gente tem na área de operação de máquinas agrícolas, de mecanização, de agricultura de precisão e assim por diante. E eu acho que é isso que o produtor tem que buscar, informações, orientação, para que permita com que ele tenha uma decisão mais adequada naquilo que deve ser efetivado, principalmente safra 13 e 14. Eu, particularmente, acredito que teremos algumas dificuldades a serem enfrentadas aí pela frente. Mas, com muita calma, muita tranquilidade e com um bom planejamento, eu acredito que possamos superar os obstáculos que possam vir.